Bom dia, seu Padre Inácio. É uma honra ter o senhor aqui nas minhas terras, na minha casa novamente. O senhor sabe muito bem que o pessoal aqui de Vila Papari tá feliz demais da conta com a presença do senhor. Porque o senhor sabe que é o primeiro padre da nossa paróquia. Sim, sim, mas eu vim aqui para falar sobre outro assunto mais importante para nossa paróquia. Desculpe, então entre e sente, vou passar um cafezinho pra gente conversar melhor. Não precisa, o que eu venho para falar aqui é muito rápido. Você está nas terras da nossa paróquia. Desculpe, seu padre, com todo respeito, mas eu não tô entendendo muito bem. Deve estar havendo algum engano, alguma confusão. Não, estou super correto. Essas terras pertencem à igreja e você precisa sair daqui para liberar o espaço para a gente da paróquia. Como assim? Essas terras aqui sempre foram minhas. Eu que tomei de conta, eu que fico que nem um condenado no sol, pegando na enxada para fazer elas mais bonitas e as mais produtivas da região como elas são. E eu não vou deixar o senhor tomar elas não, porque eu não vou deixar, certo? Eu vim aqui apenas lhe comunicar, depois digo que eu não lhe avisei, certo? Passar bem. Falou com esse caba safado. Todos aqui da região sabem que ele não presta. O que você tá fazendo aqui? Desapareça! Desapareça das minhas terras, você não é bem-vindo aqui, seu corrupto, nojento ladrão! Espere! Meu Deus, você deve estar apaixonado por mim. Tantas virtudes que você mencionou sobre minha pessoa que eu nem sabia que tinha. Você tem 24 horas para abandonar esta casa e essas terras. Considere-se avisado. Perdeste a questão, né, João? Ironia do destino. Você foi pior. Mas perdeste a vida. Agora você vai ficar aí por muitos anos. Alguém que quer ajudar, não interessa saber quem é. Apenas alguém que acha injusto tudo o que aconteceu com você. Porque você não merecia que te tirassem as terras. Tem de fazer o seguinte. Daqui a 2 horas, quando forem 10,
10 horas da noite, o guarda ficará só durante meia hora. Ele é um guarda já velhote e adormece logo. A porta da sua cela ficará aberta e você sairá. Tenha cuidado para não o acordar. Depois fuja. Fuja para bem longe e não volte mais. Quando acabar de ler esta carta, queime-a para não ficar em provas. Como foi que aconteceu isso? Como foi que ele fugiu? Encontramos um homem suspeito em Vila Nova da Princesa, que corresponde à descrição do assassino do padre Inácio, o agricultor João. Porém, segundo o relato dos vizinhos, encontra-se muito debilitado e doente. Pedimos a sua presença imediata aqui na vila, pois faremos um cerco à casa amanhã, logo pela manhã, e será o tenente a efetuar a detenção. Meu Deus, passaram 4 anos e finalmente terei aquele homem nas minhas mãos. Agora ele vai ver o que é bom. Severino, mande uma mensagem para o Dr. José. Diga que encontramos o homem. Não, pode deixar. Eu mesmo vou lá. Doutor José? Tenho novidades. Pegaram um homem. Vamos embora. Sério? Mas como? Onde? Conte-me os detalhes pelo caminho. João! A casa está cercada. Não adianta se esconder. João! João! Deus.
ainda está quente. Mas não tem pulsação. Deve ter morrido agora há pouco tempo. Que ironia do destino, hein? Fugiu de novo.